o Brasil passa por um momento mágico. Os grandes eventos são prova disso. Com eles, as obras se multiplicam e a modernização da infraestrutura caminha a passos largos. Essa é a hora certa para investir no promissor mercado brasileiro. O Rio de Janeiro recebe quase 40% dos turistas estrangeiros que visitam o país. É a cidade brasileira mais conhecida no exterior. No Rio, a demanda por quartos de hotéis ainda é muito maior. A diária média dos hotéis cresceu 60,4%. E o RevPAR, que é a receita por uma nova oportunidade de rentabilidade para o seu capital. Best Western, Telex Free, Tijuca. Com Locra quem viaja a negócios ou a lazer,